Fala aí, Rafael Ferreira. Boa tarde, cara. Beleza? Fala aí, Sapex. Beleza? Boa tarde aí. Esse é o Demon Crest de Game Boy. É, exatamente isso, cara. Ele faz parte da trilogia, né? A trilogia é o Gárgula Quest 1, né? Que é esse aqui. O Gárgula Quest 2, que é do NES. E o último jogo é o Demon Crest, que é do Super Nintendo, né? Eu lembro da versão de. É, a versão de. A versão do Super Nintendo é a única que ficou. É a única que ficou mais famosa, né? Mecanicamente ele é bem parecido com o Demon Crest. Aí você dropa esses itens aí. Acho que dá pra ver aqui, parece. Eu tenho 20 vials. Aí isso aí só serve para comprar vida. Aí você vai andando pelo mapa e você enfrenta umas batalhas, né? Igual RPG, né? Que você entra. Entra em batalha aleatória do NES, do Super Nintendo é muito bom, né, cara? Super Nintendo tem várias transformações. Agora tem esses com escudo aí. Aí aqui ele voa, né? Ó, só que tem tempo de voo, né? O W ali, que é o tempo de voo dele. W seria de Wing. Aí aquele L ali que é a life. É o HP dele.
Agora já dá pra ir na cidade. Bastante luta aleatória no começo. 32. E aqui tem as pessoas para conversar. Talismã que são as vidas. Eu vou comprar o que der aqui. E conforme você vai passando o jogo, vai ficando mais caro. Tô com 4 vidas. Esse aqui é o password.
O cara morrer todas as vidas, o cara volta pra cá. Ó. Demon Crash do GB, é. É o primeiro. É o primeiro da série. Essas aqui são as dungeons, ó. Esse lugar que tem os boss. Igual no Demon Crest, né? Que você entra no lugar. No lugar pra matar os boss. Thank you.
O problema do início é que você tem muita pouca vida. Aí tem inimigo que tira dois de vida, que é o que eu tenho, né? Aí é hit kill. Meio cruel esse lance de vida, é. O começo eu acho mais complicado por causa disso, cara. Life muito baixa aí. Vários inimigos que te dão dois de dano acabam te matando, né? Ó, a abelha só dá um de dano. Tomei dano de bobeira aqui. E os negócios para curar life é uns coração. Só que os coração é bem raro de você achar, sabe? É um bagulho que é bem raro você achar ele. Nossa, quase que pegou ali. Aí não tinha. Você vê que ele morre igual o Mega Man, né? Até o barulho é parecido. Morre que nem o Mega Man e os menus lembram Pokémon. É verdade. Acho que voar daqui direto eu não consigo, né? Eu preciso dessa coisa aí, ó. Esse aqui é o boss da fase, ó. Foda que eu tô com um de vida aí. Qualquer erro eu posso morrer. Tava jogando DBD no final da partida, o cara me xingou e o pior, tava em live. Fui na live dele para agradecer e ele ficou sem graça. Aí na live dele não pode fazer nada, né? Pode acabar afastando, né, as pessoas. Pois é, mas enfim, tá aí mais um bom motivo que não indico ninguém jogar DBD.
Esses jogos assim que depende de outras pessoas é foda, né, cara? Você acaba evoluindo, né, no jogo e ficando melhor. Só que sempre vai depender de outras pessoas, tá ligado? Esse jogo de time não é bom o cara jogar, não. Eu jogo às vezes MOBA, né? Acabo passando raiva também. Apesar que ultimamente eu tô evitando de jogar, tá ligado? Até ganhei uma skin lá do Prime lá. Engraçado que eu ganhei do mesmo personagem. Aí tô jogando mais com esse personagem da skin lá, sabe? Aí. Mas agora faz uns 2, 3 dias que eu não. No DBD você consegue jogar em call, daí os outros quatro estavam jogando e trocando informações de onde eu. Ah, daí. Isso aí, cara. Isso é a coisa que o pessoal mais reclama em MOBA, tá ligado? Lá eles chamam de PTFU, tá ligado? Que é 5 contra 5 lá, né? Aí quando você joga sozinho, eles chamam de solo, né? Que é o que a maioria joga, né? Aí às vezes o que reclamam é que às vezes a PTFU cai com quem joga solo, tá ligado? O que não é justo, né? Aí eles querem que time fechado caia só com time fechado e quem joga sozinho só cai com quem joga sozinho, né? É o justo, é o certo, né? Os MOBA de PC é assim, tá ligado? Agora nesse aí que é de celular, é mobile, né? Esse jogo parece ser mais difícil que o do SNES. É, ele é mais difícil, cara. Acho que da trilogia ali do Gargoyle Quest 1, 2 e o Demon Crest, eu acho o Demon Crest o mais fácil dos três, tá ligado? Só que mesmo assim o Demon Crest é difícil, né? É considerado um jogo difícil, só que dos três ele é o mais fácil. Salve aí, Ninja Play, beleza? Lá o pessoal do DBD iria avisar isso, mas até fazer. Bom, Sandping pra eles. É, Sandping é. Nossa, é muito zoado, né, cara? Esse dia eu tava jogando ele, eu tava com Sandping. Sandping não teve nem como jogar, tá ligado? Não saía do lugar. É muito alto Sandping. DBD é de PC e dos consoles atuais. Mas isso aí do time fechado contra quem joga sozinho? Isso aí é totalmente injusto, cara, porque quem joga em time fechado com call tem muita vantagem, tá ligado? Não tem como. O jogo da Ku Klux Klan. É, esses caras aí, né? Esses caras tudo encapuzado ali. Tudo de branco. Eles se falam no Discord, daí já viu. Já joguei em time, é super fácil de ganhar itens. Quando eu joguei, isso que eu não cheguei a. Eu não. Eu.
Filme fechado, assim, eu joguei poucas vezes, sabe? Eu nem gosto de jogar. Eu joguei algumas vezes trio, né? Que é três pessoas. E quando eu joguei trio, a gente pegou várias vitórias consecutivas, né? Pegou várias vitórias consecutivas porque aí fica se falando, tá ligado? Mas não é justo, né? Mas agora faz meses que eu não jogo, só jogo sozinho, sabe? Agora eu tenho que voltar pra cidade, cara. Engraçado que Clã e Twitch não bloqueia. Agora se escrever V é bloqueio. Pois é, né, cara? Até a aranha, a Twitch bloqueia, né? Se lembra um dia que tu escreveu aranha, foi bloqueado. Voltando pra cidade. Por falar em ver, vocês viram o novo uniforme da... Eu não vi, cara. Não vi. É uniforme para ser reserva? Para ser segundo uniforme? Aranha, eles acham que é algo relacionado a lesbi. Não vi também o uniforme. Não. Mas deve custar R$ 800. Tem que falar com aquele monstro lá do trono. Uniforme mesmo. Ah, é camisa amarela e azul? Roupa de drag. A camisa sempre foi amarela e o calção azul, né? Sempre foi assim. Às vezes ele joga a camisa amarela e o calção branco, mas eu acho feio o amarelo e calção branco. Prefiro a camisa amarela com o calção azul, né? Acho que ele tá embaixo ali. Faço uma busca. É, eu vou. Depois eu pesquiso pra ver como que é. Calções, ainda não vi. Acho que tem que usar aquela coisa lá, ó. A camisa parece de camelô. Eu não sei porque que eles ficam mudando, né, cara? A camisa de seleção tem que ser as clássicas mesmo, né? Não tem por que os caras ficar mudando. Poltergeist. Poltergeist é um fantasma. Ah, esse bagulho aqui é pra voar mais alto, ó. Essa que eu não tenho ainda. Wing tá na 1. Quero ver com quanto de gauss eu tenho. 22. Dá pra comprar mais umas vidas. Eu vou comprar mais umas vidas aqui. Nessa cidade que ainda é mais barato. Vai dar pra comprar duas. Carnaval. Azul é a pior. É, eu prefiro a primeira camisa lá. Amarelo com azul. Calção azul.
A nova azul, essa aí eu não vi, né? É a pior. Quero ver quantas vidas eu tenho. 350 bolsonaros a camisa. Nossa, 350 eu acho caro até pra jogo, cara. Nem jogo eu pago isso. Camisa, então, nem se fala. A nova azul é pior que a nova amarela. Foi isso que eu quis dizer. As cores são horríveis também. Bonoros novos. Agora eu vou ter acesso a outros lugares no mapa. Nem pra jogo gasto R$ 350. É muita coisa, né, cara? Só compro o jogo em promoção ou pego na Steam Verde. É, eu pra falar a verdade, ultimamente só tenho. Só tenho baixado também. Torrent ainda. A única coisa em relação ao jogo que tenho comprado é dos jogos celular lá, os. Do Play Pass, né? Os que eu jogava nas lives lá. É de PC mesmo, faz tempo que eu não compro. Só quando jogo online, né? Algum RPG online, aí o cara tem que gastar. Olha, ele vai me dar essa armadura aí, a armadura do dragão. Isso aí aumenta minha vida. Aqui já melhora as coisas, né? Aqui eu já não tomo mais hit kill dos inimigos. Visualmente são as camisas mais feias da seleção já feita, a Nike que fez. Mas teve aquelas cheias de pano dentro, também feitas pela Nike, foram as piores. Os jogadores cortaram as camisas por dentro, pois esquentavam muito. Só descer agora. Que loucura! As de pano dentro era de 2002, demoravam 6 horas para colocar a camisa. Steam Verde? É o Torrent, né? Antigamente, antes do Torrent, se o cara quisesse baixar na internet, o cara ia no site e baixava em umas 50 partes. Pirata.
Existe o Skid Row. Tem até o site, né? Eu lembro que o site de PC, o primeiro que eu comecei a baixar antes de ter o Torrent, era um que acho que tem até hoje. Aí eles botavam o jogo lá e tipo, em várias partes, né? Não tinha Torrent. Jogo ali de 5, 6 GB, né? Que era bastante na época. O cara deixava uns 50, 60 partes. E a semana inteira baixando. A internet naquela época também não era muito boa. Quero ver quanto de grana que eu tenho. 7. Não dá pra comprar. Quando não vinha arquivo corrompido aí, tinha que baixar de novo. A única coisa que eu tenho saudade na época é que o jogo pesado tinha 10 GB. Hoje 10 GB é uma atualização. É, hoje 10 GB. Hoje 10 GB não é nada. Int arquivo zip. Na época a internet era horrível, hoje é. Apareceu um monte de palavra censurada, cara. Hoje é menos horrível. Tá, um é pra password, outro pra comprar vidas. Ah, você que arrumou as aspas? Eu achei que era bagulho censurado. Coloquei as aspas. Ah, tem algo ali, ó. Ali em cima, ó. Tem um muro ali. Só que acho que não é nada, não. Só que não tem como chegar naquele muro ali, porque quando eu vou pra cima eu já saio da cidade. Forza Horizon 5 roda no meu PC, mas é 110 GB. É, aí só vai valer a pena o cara deixar se o cara jogar muito, né? Tipo, você tem, digamos que tem 500 GB de HD. Você tem ali 500 GB de HD, é praticamente 20% do teu HD, né? É muita coisa. Esses bichos aí não morrem, cara. Também eles são grandes. Acho que tem que acertar no corpo, ó. Você vê que eu tomo dois. Agora ele ficou preso ali, ó. Morri porque o bicho ficou preso. Burro pra caralho.
É, eu perdi uma vida, quero ver. É, tem mais 7, eu comprei vários. Aqui as asas para mim voar mais longe, ó. Wings of the Falcon. Asas de falcão. O Windows já pega um bom espaço do HD. Olha esse inimigo aí, cada ideia. Jogo difícil, apesar que tu falou que do SNES é difícil. É, porque do Super Nintendo eu falo que é difícil por causa que para fazer o final verdadeiro você tem que lutar contra um boss grandão lá, sabe? Eu esqueci o nome dele. Mas aquele boss lá é difícil. Acho que é um dos boss mais difíceis, assim, sabe? Que eu conheço aquele boss final lá do Demon Crest. Você tem que ativar um core. Você tem que ativar, pegar o password pra lutar contra ele, né? Aí tu faz o final verdadeiro do Demon Crest. Dark Demon. O nome daquele boss lá. Perdi outra vida. Não perdi, acho. Perdi, tô com 5. Tipo, o Demon Crest, se o cara for terminar só o básico dele ali, é fácil, né? É bem mais fácil. Mas se for enfrentar aquele boss final lá, que lá é difícil. Fiquei preso de novo, cara. Ah, não dá pra ir pra aquele lado ali, cara. Não dá pra ficar ali. Bicho, fica preso ali, não sai dali. Tá quase chegando nos 50 inscritos. Estranho ficar preso. Tem um puta espaço, você vê. O cara fica ali e não consegue voar nem pular. Se eu achar outra vida para vender por 8, eu compro. Tenho exatamente 8. Esse que é o do password lá. Se o cara morrer todas as vidas, volta aqui. É o save do jogo. Lembro se eu entrei aqui nesse buraco. Aqui é onde compra as vidas, não é aqui. Aqui nem tem vida para comprar. Eu
Só ir embora. Ele encosta na parede e sobe nela. É. Aí ele não consegue sair. Morri duas vezes por causa disso, ó. Ó, agora a barra do voo tá maior, ó. Aí eu posso voar por mais tempo. Parece que o Pokémon pegou esse jogo e mudaram a skin. Esse bicho aqui dá 2 de dano também. Os monstros maiores acabam dando mais dano. Esse item aqui que eu peguei é bom. Ele recupera tudo a minha vida. E eu posso usar cada batalha que eu entro, eu posso usar, sabe? Posso usar uma vez por luta. Nas dungeons eu posso usar uma vez por dungeon. Se eu morrer, aí eu posso usar de novo. É um item que acaba usando bastante. É igual os tanques lá do Mega Man, que usa pra encher a vida. E de novo esse bicho chato, cara. Agora tem que estar ligado pra não ficar preso ali no canto, ó. Vou subir por aqui, aí eu não morro. É muito resistente. Ah, mas olha só. Eu esqueci disso. Depois de você matar o primeiro boss, você ganha essa arma que é o. Agora vai ser mais fácil, ó. Se não usar esse tiro, o cara fica até amanhã, né? Foi rápido. É, agora foi rápido. É, acho que o tiro dá mais dano e vai de 2, né? Aquele é só de 1. Essa parte aqui tem que ter o upgrade da asa, senão não passa. Viu que foi bem no limite, né? Olha o coração, esse coração é bem raro de achar isso. Castelo. Thank you.
E o Demon Crest, eu lembro que a última vez que eu joguei foi quando eu tava testando a tradução. Eu tava já no final do jogo, aí travou o jogo por causa da tradução. Aí nunca mais joguei. Lembro que até abandonei por causa disso. A fatídica live. É, aí nunca mais joguei, cara. É foda porque o jogo é muito grande, né? Aí você trava com ele bem no final. Ah, dá pra quebrar essas coisas aqui, ó. Depois desse dia não joguei mais game traduzido. É, sempre tem um risco, né, cara? Jogar jogo traduzido que seja muito grande, né? Que nem o Demon Crest. Sempre tem um risco grande, né? Eu ainda acabo jogando tradução porque, como eu acabo jogando bastante RPG, né? Aí é jogo que é muito focado em história, tá ligado? Eu lembro que aquele do Mega Drive também travou numa live. Parece o Zelda lá, o Beyond Oasis. Só que o Beyond Oasis aí eu lembro que deu pra mim continuar o save, né? Eu só arrumei a ROM americana ali. Porque a tradução parece que é da ROM americana aí. Consegui continuar. O coração. O coração só enche um de vida, cara. Quatro vidas. Aquele R2 que cortaram. É, aquele lá foi foda, né? Cortar bem o final. Ali não tinha o que fazer, né? Porque o legendado, na tradução do legendado, não tem aquele bug. Tipo, roda. Roda perfeitamente o legendado até o final. Aí o dublado tem aquele problema no final lá. Corta a cena. Eu vou ter que usar esse aqui para recuperar a vida, porque às vezes ele me dá 2 de dano e eu acabo morrendo. Nossa, olha onde o bicho. Olha onde o bicho foi aparecer ali, cara. Essa parte do vento aqui tem uma parte de vento assim no primeiro Ghosts'n Goblins. No Ghosts'n Goblins, não, no Ghosts'n Ghost.
Esse monstro aqui é chatão pra caralho também, ó. Eu vou tentar fugir dele. Demora muito pra matar. Ele não passa pra cá. Foda que eu perdi vida ali. O Alundra lá que eu tô jogando, que é em português, eu nunca testei aquela tradução até o final também. Por enquanto tá perfeito. Vai jogar todos os Alundra? É, eu pretendo jogar assim os dois, né? Os dois Alundra acabou saindo pro Play 1, né? Só que o dois já fizeram ele 3D. Ficou legal, né? Mas o primeiro que eu tô jogando ficou bem melhor. Game criticou pacas o segundo Alundra. É, no geral, quem jogou os dois Alundra sempre acabou, o pessoal sempre acabou criticando o segundo, né? Ele ficou muito abaixo do primeiro, né, cara? O gráfico dele não ficou legal. Para um Play 1, podia ser bem melhor, sabe? Thank you.
O primeiro Alundra no Play 1, né? Ele ficou com bastante cara assim de jogo de 16 bits, né? Só que ficou muito mais bonito. Só que ficou muito mais bonito, né? O Play 1 era bem mais capaz. Dá pra comprar mais um ainda. Tem até um rio aqui. Havia um certo preconceito com o jogo 2D nos 32 bits. É, isso é verdade. Eles só queriam lançar jogo 3D, né? Tinha que ser tudo 3D. Tanto que naquela geração tem vários jogos 2D ali que foi lançado que ficou legal, né? Teve aquele jogo do Lagarto lá, do Jax lá, que é 2D. Que é 2D que ficou muito bom. Os monstros não estão vindos. Ficaram presos lá. Ah não, é outro tipo de monstro, ó. Agora eu posso usar a cura. Que bicho mais estranho, cara. Não tava morrendo. Queriam tudo 3D, nem todos ficaram bons. Jax 3D acho legal, mas o 2D acho melhor. É, eu também prefiro 2D, cara. O 3D tem até um pro Nintendo 64, né? Prefiro 2D também. É, ficou melhor. É, os dois Jax 3D pro 64 ficaram bons também. É o 64. O 64 ficou muito bom em jogo de plataforma. Teve os Jax, os dois Banjo-Kazooie, Mario 64. Aquele lá, do esquilo lá, Conker Bad Fur Day. E é tudo jogo grande. Teve o DK64 que. Bastante gente não gosta do DK64, mas eu acho legal. Você joga com cinco personagens diferentes.
Quando corre e fala, parece um pombo. Dezesseis, 32, nem tem dinheiro. Vai ficando cada vez mais caro agora. 6 vidas, 6 talismã. Agora tem que lutar com esse bicho aí. Ele vem vindo sempre na tua direção, ó. Só que ele é meio resistente. Ele dá 2 de dano ainda. Ele vai me dar uma armadura. Aumenta life. Bowser substituiu o DK como inimigo do Mario. Agora é só entrar nessa caverna aqui. Ele fala que eu tenho que recuperar o negócio ali. Aqui é no deserto. Deserto, o cara tem que ir pelo caminho certo. Senão o cara vai sendo empurrado, ó. Agora com 4 de vida.
Esse bicho aqui é o mais chato do jogo. Ele é muito resistente. Além de dar 2 de dano ainda. Porra, já tava no final ali. Pelo menos tem um checkpoint. A jogabilidade do jogo é boa. É boa, cara. A jogabilidade até que é boa, sabe? Algumas partes dá slowdown, só que. É um slowdown bem de leve, tá ligado? Aqui já é o boss. Thank you.
Agora é só voltar. Ver se eu ganho algum poder. Ó, ganhei outro poder aqui. Esse poder é mais forte ainda, ó. Tipo, tu vai passando, saindo de uma cidade para outra e não dá para voltar mais, ó. O jogo é considerado RPG, se for é bem estranho. Cara, eu não considero ele como RPG não. É um jogo de plataforma com elementos de RPG, sabe? Igual o Wonder Boy, né? Wonder Boy, aquele que eu joguei ontem lá, ele é um jogo de plataforma com elementos de RPG, né? Senão eu vou morrer. Esse negócio de não voltar na cidade é estranho caso o jogo for RPG. É, ele é mais linear, né? Pra um Game Boy, tanto que pra um Game Boy o jogo é longo, né?
acho que deve dar umas 2, 3 horas de jogo. Sim, incrível. Se fosse Game Gear, já tinha usado umas 30 pilhas. Jogo pra criança ficar quieta. Jogo pra criança ficar quieta em casa, fora de casa. Aqui vem uns inimigos diferentes, ó. Vem nessa carroça aí.
Tem alguém lá na parte de cima. Vai por aqui. Ah, esse aqui foi o carinha que me deu a armadura, a primeira armadura lá. Essa parte aqui é meio com essas cavernas. Você tem que entrar na caverna certa, é meio que um labirinto. Aí o cara tem que entrar na certa. O certo é lá de cima. Esse bicho aqui é chato. Ele vem na tua direção. Ele é rápido também, ó. Parece que é na segunda de cima. Baixo. Agora que esse poder aí mata bem rápido. Mata bem rápido os bichos. Só tô me lembrando onde que entra nisso aqui, cara. Tem que entrar no certo pra não se perder. Ah, é nesse caminho da esquerda. É nesse aqui, no segundo da esquerda. No caminho errado. Ah,
Ah, nem vou ali.
Ele gosta de um chiclete, é parecido com chiclete. Aí ele gruda
Gruda no espinho e você sobe. Você joga muito bem. Ah, valeu, cara. Agora tem o voo, tá infinito, tá ligado? Foi o último upgrade. Agora eu posso ficar voando assim o tempo que eu quiser. Só que ele não consegue subir, né? Ele é bem calmo jogando. Tipo. Tipo. É foda essa fase que o cara tem que ter cuidado pra não morrer porque o checkpoint é muito longe, tá ligado? Aí o cara volta muito. Que bom. Na era dos raids, alguém calma. Nossa, ele me deu dano pra caralho agora. O pulo tá no 4, acho que é o máximo. Ele já tá pulando alto. Aí passei. Esse jogo é repleto de demônios. É, e aquelas pessoas que o cara conversa nas cidades, nos vilarejos, são zumbi. Zumbi e demônio. Aqui tem uma trollagem nesse boss. Ele fez uma pergunta, se você responde sim, você perde todos os upgrades. Você perde todos. Você volta a ter 2 de vida, voo limitado, o pulo baixo, só o primeiro tiro. Aí se o cara responde sim, fica impossível, né, matar esse boss. Aí você tem que dizer não. Parecida com aquela trollagem que tem no Streets of Rage, né, que você responde sim, aí você volta pra sétima fase, né. Sessão do descarrego. É que o próprio personagem que eu tô jogando, ele é tipo um demônio, né? É um gárgula. Coisa típica de demônio. Agora eu vou pegar esse último poder. Aê. Eu posso ficar indo pro outro lado pra acertar ele no outro lado, mas pode ser que eu tome dando esses tiros, né? É mais seguro ficar assim. Pode ser considerado um anti-herói. É, exatamente isso, né, cara? Pode ser que ele é um anti-herói. E o. Lá no Ghost and Ghost, né? Na série do Ghost and Ghost, esse Gárgula aqui é o inimigo mais chato, né?
Cheguei no clímax. Fala aí, Ninja Gats. Bem-vindo aí. Esse tiro aqui, apesar de ser meio lento, ele é o que dá mais dano. Então acaba valendo a pena usar ele. Nem falo muito do Ghost and Ghost porque não passo da primeira fase. A primeira fase ele já enche de inimigo, né? No Ghost and Ghost. Esse boss aqui, se o cara for ver, até que é fácil, cara. Porque que a única coisa que pode acertar é esses tiros aí, né? E o único que vem na tua direção tu pode destruir. É mais questão de paciência ele mesmo. Esse gárgula parece o Beavis. Mais paciência do que habilidade. É. Ali tem que ter bastante paciência, né? Porque você tem que esperar ele abaixar o braço para conseguir acertar nele. E às vezes ele demora. Às vezes ele demora para baixar. Vai jogar o 2? Ah, pretendo jogar o 2. Sim, cara. O 2 é do NES, né? Pretendo jogar o 2 e depois o Demon Crest, né, que é o terceiro, daí. Jogo até que tem bastante diálogo, tem bastante história. Acabou? Acabou, cara. Até que é um jogo longo para um Game Boy. Deu mais de 2 horas. Mais de 2 horas de jogo. O 2 ele é mais bonito, né? É bonito graficamente, né? Pro Game Boy é longo. É, a maioria dos jogos de Game Boy é ali meia hora, 1 hora no máximo. Esse aqui ele tem uns elementos de RPG, né? Mecânica de upgrade. Aí acaba sendo maior. Agora eles vão mostrar os chefes. Ser o primeiro. Eu acho, cara, jogo desse tipo, eu acho o início do jogo mais complicado do que o final.
Porque o início você tem muita pouca vida, você tem só 2 de life, né? Aí você morre fácil. Aí o cara vai evoluindo, vai ficando com muita vida, vai ficando com mais tempo de voo, sabe? Vai ficando mais de boa. Esse jogo tem até tem até password, cara. Tem até password. Aí quando você morre, se você morre todas as vidas, só você arrumar uma password para voltar, né? Nos 8 bits tem esse estilo mesmo. Na primeira fase é difícil, depois diminui o nível. Olha o Firebrand. O Firebrand que tem no Demon Crest também, né? O personagem principal lá. Esse Gárgula aí, ele na série lá do Ghost and Ghost é o inimigo mais chato, né? Você vai acertar ele. Ele voa para baixo, para cima. Ele é bem resistente também. Esse jogo faz parte da série Ghost ou Spin. Ele é considerado um spin-off, cara. Porque tem até no título do jogo ali é Gárgula Cast, Ghosts and Goblins. Então ele é um spin-off, né? O Gárgula Cast 1, 2 e Demon Crest. Três jogos que é um spin-off. Mas eu vou encerrando aqui. Amanhã eu jogo outra coisa. Valeu quem apareceu aí. Até a próxima.